Olá, meu amigo, minha amiga, sejam mais uma vez bem-vindos ao canal. Achou que eu tinha esquecido de vocês? Sabe como é que é a vida, né, pessoal? Sempre acontece aí alguns imprevistos e às vezes nós somos obrigados a dedicar, a ter o tempo todinho disponível que nós temos para conseguir resolver nossos problemas. É o mesmo caso da gente que está no INSS, né? Segurado que está hoje tentando receber um benefício no INSS, está lutando, está brigando, tem tanta coisa para resolver. Às vezes tem o aplicativo meu INSS, que é para facilitar a vida, mas não adianta. Esse segurado muitas vezes tem que sair de casa, gastar dinheiro com condução, não consegue resolver nada pelo aplicativo e é obrigado a ir até o INSS presencialmente para passar, para levar documentos, para ter uma informação, para ver se consegue algo que vai ajudá-lo, que muitas vezes é difícil. Porque quando você chega no INSS hoje, se você não tiver agendado, por exemplo, um atendimento, você não consegue. Você primeiro tem que ligar no 135, agendar o seu atendimento, para depois comparecer na data e no horário marcado. E o horário nunca é aquele que foi determinado que você vai ser atendido. Muitas vezes você leva canseira de 1, 2 horas, dependendo da quantidade de pessoas que está ali. Mas vamos voltar ao assunto. Você que está aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo, aproveite todos os nossos conteúdos. Não estranhe, como eu falei, nós ficamos aí quase uma semana sem colocar vídeos, mas aqui praticamente nós colocamos vídeos diários com assuntos relevantes. E você também pode aproveitar todo o conteúdo que já existe aqui no canal. São um total de 400 vídeos. Tem muito material para te ajudar. Hoje nós vamos falar num assunto que é muita dúvida para muita gente. Eu, inclusive, anotei aqui e nós vamos lendo e comentando. Invalidez no INSS tem direito à revisão? Nós ouvimos falar das revisões de toda a vida, do artigo 29, mas e aí, o aposentado por invalidez, ele pode pedir revisão? Ele tem direito à revisão? Então acompanhe esse vídeo até o final que nós vamos esclarecer tudo para você. Inclusive você que está de auxílio-doença, são informações importantes que você pode converter o seu benefício amanhã para aposentadoria por invalidez e você já saber o que deve fazer, se tem direito ou não, para pedir algum tipo de revisão. Então vamos lá. Existe uma dúvida muito grande se vale a pena para o aposentado por invalidez ele pedir revisão de benefício, porque muitas vezes, pessoal, olha, presta bastante atenção, não é recomendado. Por quê? Porque revisar o seu benefício de aposentadoria por invalidez não é garantia que vai aumentar o valor do benefício. Ao contrário, ele pode até diminuir. Opa, peraí, mas como é que você está falando uma coisa dessa? É verdade, existem pessoas que não foram informadas, que entraram com processo pedindo para aumentar o benefício, no caso da revisão, e acabaram tendo perdas. Por isso é muito importante você acompanhar essas informações até o final, para você não entrar numa fria dessa e acabar perdendo um dinheiro que vai lhe fazer muita falta. A revisão da aposentadoria por invalidez é um procedimento solicitado para quem tem o objetivo, como nós falamos, de aumentar o valor do benefício. Se o contribuinte apresenta invalidez permanente, consegue comprová-la no INSS, ele vai se aposentar. Agora, nós já explicamos, existem dois tipos de aposentadoria por invalidez. Aquela que é dentro do trabalho e fora do trabalho. Nós vamos falar sobre esse assunto aqui, também é muito importante. Se o segurado, ele ficou incapaz por causa das suas atribuições, por causa do seu trabalho, por causa do seu labor, como um acidente de trabalho ou por motivo de uma doença ocupacional, o INSS faz um cálculo da média das contribuições e esse valor da aposentadoria por invalidez para esse segurado nessa condição é de 100%. Agora, se a incapacidade foi adquirida fora do expediente de trabalho, fora do ambiente de trabalho, por um acidente que pode acontecer de qualquer natureza, veja bem, o INSS vai calcular a partir de julho de 1994. E esse cálculo vai ser de 60% aonde vai tirar a média. Então, olha como cai o valor da aposentadoria, porque não leva em considerações todas as contribuições realizadas a partir do plano real. Então, há uma perda muito grande. Quem não sabe dessa informação, corre lá, eu vou entrar porque eu sou aposentado por invalidez e eu tenho chance de aumentar, dobrar minha aposentadoria. Acaba tendo o valor da aposentadoria diminuído. Então, pessoal, é muito importante saber dessas informações que nós damos aqui no canal. O INSS só vai calcular 60% do valor
encontrado da média das contribuições para aqueles que tiveram acidente de qualquer natureza fora do ambiente de trabalho. Aqueles que se machucaram dentro do trabalho, a doença foi provocada por causa do trabalho, da ocupação, esses têm 100% do valor do benefício. Que fique bem claro. Existe exigência também de anos. Para os homens é de 20 anos, mulheres 15 anos. Agora, vale a pena observar que a regra foi implantada depois da reforma da Previdência, que aconteceu em novembro de 2019. Essa revisão você pode pedir no INSS, apesar que vai ser muito difícil eles concederem esse tipo de revisão, tá? O INSS não concede nenhum benefício que você vai com toda a papelada, com toda a documentação, com toda a exigência, tudo certinho, aguarda uma perícia, demora para passar na perícia e chega na hora com tudo isso, o benefício não é concedido, é indeferido pelo perito, imagina a revisão. Então não vale a pena, você vai precisar recorrer à justiça. E nesse caso, o que você vai pedir na justiça? Revisão das suas contribuições, tendo muita atenção, como nós falamos, doença ocupacional ou fora do trabalho com um acidente, algo de qualquer natureza. Então presta bastante atenção. Existem três tipos de revisões para aposentadoria por invalidez que o segurado ele pode solicitar. A primeira é a revisão do erro de cálculo. O INSS calculou erroneamente e chegou num valor errado da sua aposentadoria por invalidez. E você notou que tem algo de errado? Você vai precisar recorrer à justiça. O abono de 25%, tá? Que é o acompanhante, caso você necessite de alguém te acompanhando devido à lesão, devido ao problema de saúde que lhe aposentou por invalidez, esses 25%, o INSS, você pode chegar no perito e pedir. Mas provavelmente o perito vai fazer muitas exigências. Pessoas de cadeira de roda que não conseguem se locomover, pessoas que estão deitadas o dia inteiro numa cama, o perito nega esse auxílio de 25%, que é exatamente para você contratar alguém, para ajudar você a pagar alguém, um cuidador, para ficar com esse aposentado. Então, muitas vezes, é necessário que você recorra à justiça para conseguir esse benefício de 25% em cima do valor da aposentadoria por invalidez. E a revisão do subteto. Você pode ter direito, por exemplo, com a quantidade de contribuições, o tempo de trabalho, os anos que excederam a exigência, você ter direito a receber o teto. E o INSS está te pagando menos. Então você pode recorrer à justiça. Agora, antes de fazer isso, é muito importante que você vá até um advogado especializado em previdência para que ele avalie a situação e veja se realmente vale a pena. Porque na dúvida, como nós falamos, em vez de aumentar o seu benefício pode diminuir. Então é importantíssimo que você procure um advogado especializado em previdência social. E outra coisa muito importante, você não pode pedir a revisão se o primeiro pagamento da sua aposentadoria por invalidez já ultrapassou 10 anos. Tá? Só pode a partir de 10 anos para trás. Por exemplo, você hoje, dia 2 de setembro, faz 10 anos que você está recebendo aposentadoria por invalidez. Você poderia ter pedido a revisão até hoje. Amanhã já não pode mais. Tá? Somente aposentadorias que o primeiro pagamento não tenha passado o aniversário de 10 anos, é que tem direito a fazer o pedido da revisão. Se você queira tentar pedir pelo INSS, é possível você pedir pelo portal, tá? Ou aplicativo Meu INSS. Se você ainda não tem o cadastro, nós temos um vídeo aqui no canal, eu explico muito fácil para você como fazer esse cadastro e já ter acesso ao portal e começar a utilizar os serviços ali. Dentro do portal você encontra o serviço de revisão de aposentadoria por invalidez. Você vai acessar o Meu INSS, tá? Fazer o login, colocar a senha. A partir do momento que você estiver dentro do portal, você digite revisão, tá? Vai aparecer ali em cima onde você pode digitar para pesquisar. Em seguida, o sistema vai pedir para que você atualize as informações, como endereço, telefone, que nós sempre falamos que é muito importante que esteja tudo atualizado, porque se o INSS tiver um pedido de exigência, fazer uma comunicação e você não responder dentro do prazo de 30 dias, você pode ficar sem seu benefício. E depois, para conseguir ativar esse benefício, é uma dor de cabeça terrível, não vale a pena.
Você deve aceitar os termos, tá? Que vai aparecer. Se você aceita os termos da revisão, você vai clicar que sim. Vai preencher um requerimento com os dados, com perguntas, por exemplo, qual é o valor do seu benefício, se está correto, o tempo de contribuição calculado, a data de início do benefício, se está correta, o benefício concedido é diferente daquele que você pediu. Por exemplo, você pediu o auxílio acidente e te deram a aposentadoria por invalidez. É diferente um do outro. Então, você relata isso. É fácil, tá? E depois você envia o pedido para revisão. O INSS vai pedir para você guardar. E é muito difícil nós estabelecermos aqui um prazo que eles vão levar para analisar. Mas é como eu falei, é perda de tempo, tá? Eu não acredito, que já vimos diversos casos que não resolveu nada. O negócio é ir diretamente à justiça. Junte toda a sua documentação, toda a sua papelada. Aí já inclui carteira de trabalho. Se puder tirar, tá, uma cópia do CNIS que tem no portal Meu INSS. O que, que é o CNIS? O CNIS é um histórico desde as suas primeiras contribuições, desde o ano que você começou a trabalhar, do primeiro pagamento. Tem todas as suas contribuições. Se não souber, um advogado vai lhe orientar como você conseguir essa cópia do CNIS, que ela é muito importante. Mas junte todos os seus documentos e vá à justiça. Tá bom? Ficou bem claro. Somente aposentadorias por invalidez com 10 anos que podem entrar. Passou de 10 anos, já não tem mais direito. Meu amigo que chegou aqui, minha amiga que estão aqui a primeira vez, gostaram do nosso conteúdo? Esse canal existe exatamente para isso, para trazer informações, clarear, mostrar os caminhos, tirar dúvidas. Se gostou do nosso trabalho, não esqueça de dar um likezinho aí no vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação, porque o YouTube sabe que essa informação é muito importante e vai fazer com que esse vídeo se espalhe e chegue a milhares de pessoas que, como você que veio visitar-nos agora, chegou aqui com dúvida, tirou a sua dúvida. E você vai fazer uma atitude muito bacana apenas interagindo com o canal em ajudar que esse vídeo se propague. Olha que atitude legal, que atitude bacana. Você, meu amigo, minha amiga, eu estava com muita saudade, estava resolvendo, corre para lá, corre para cá, mas sempre pensando, pô, o pessoal do canal, amanhece o dia que geralmente eu coloco um vídeo muito cedo, né? Falei, o pessoal do canal essa hora deve estar aguardando um vídeo, precisando, e eu estou aqui, mas não tem como fugir dos problemas da nossa vida. Mas graças a Deus resolvi, tenho saúde, né? Desejo que todos também, quando aparecer algum obstáculo, não desistam, peça a Deus saúde, força, inteligência para fazer as melhores coisas, correr no caminho certo para resolver. Na bronca, na raiva, na pancada, não vai, pessoal. Às vezes não está dando certo, para um pouquinho, dá uma respirada, toma um café, olha para o céu, faz uma prece, depois volta e continua. Porque às vezes a gente tem vontade de chutar o balde, perde a cabeça, e isso não vai resolver nada, vai acabar causando outro problema. Eu desejo que Deus abençoe a sua família, a sua casa, que lhe traga paz, lhe traga harmonia para todos nós. E olha, voltamos e vamos começar a colocar novos conteúdos aqui no canal. Então é muito importante que você esteja sempre conosco. Um forte abraço e até os próximos vídeos.